conseguir começar a live direito e quem já quis aparecer? O Zezinho Aparecido do seu Chico. Chico, papai quer trabalhar. Olha, dá boa noite para as pessoas, Chico. Dá boa noite para as pessoas, Chico. Boa noite, pessoas. Boa noite, meu povo. Sejam bem-vindos para mais um Papo com Jorge Brasil. Na verdade, mentira. Aqui é sextando Jorge Brasil. Flávia Augustino, não sei se você está por aí. Se estiver, obrigado. Não esqueçam de apertar o avião, o coraçãozinho, mandar o avião para os seus amigos, para os seus inimigos, para os seus familiares. A possibilidade de você divulgar a live sempre é muito bem-vinda. Então pode chegar, porque a gente vai falar de Globoplay. Tem Pecado Capital, remake da trama de 1975, que foi realizado em 98, chegando segunda-feira no Globoplay. A gente tem Madonna. Madonna amanhã se apresenta no Rio de Janeiro ao vivo e será transmitida para todo... Aliás, gratuito, e show será transmitido para todo o país por todas as plataformas possíveis da Dona Rede Globo. Tem também, daqui a pouco, o tributo a Manuel Castro. Então, a gente vai falar disso tudo. Chega, sejam todos bem-vindos. Vamos, também quero que vocês tragam. Zoiudo, Zoiudo chegou. Boa noite, humano Zoiudo. Zoiudo, você está melhor, Zoiudo? Porque Zoiudo é um participante ativo da minha live lá do YouTube, da madrugada. Zoiudo ontem estava devastado com a eliminação de Michelle Heidman. Melhorou, meu filho? Manuel Silva, bem-vindo. Isa, querida, bem-vinda. Eriquita, chegou. Agora eu sei que o botão vai ser apertado. Érica chegou. Obrigado, Érica, Emily Santana, Vitor Gabriel, querido de Moura, quem mais? Manuel Silva, seja bem-vindo. Finalmente, Pecado Capital, né, querido? Finalmente. Domenica Ragonese, minha belíssima amiga, chegou também. Devastado, tá aqui Rio Grande do Sul, diz Josi Braga. Ah, Josi, não dá nem pra comparar, né? A devastação dele é uma brincadeira, é uma chateação por conta de um programa de televisão. O que acontece no Rio Grande do Sul é algo que não tem nenhuma palavra pra gente definir, né? É uma coisa assustadora. A gente vê como estamos à mercê da questão climática. O quanto somos pequenos e insignificantes, estamos sem apoio, estamos sem suporte de governo, de nada, e o ser humano só pode contar com o próprio ser humano. Então, assim, inclusive eu fiz um post hoje de quem tiver a possibilidade de fazer doação, porque são milhares de dezenas e centenas de pessoas sem nada, perderam tudo. Então, assim, não tem nem, né, graças a Deus, não tem nem como comparar uma brincadeira com uma coisa tão séria. Mas um beijo para você, viu? Obrigado, Isa, pela dedada. Obrigado, Bela. Bela já compartilhou para todo mundo, Belinha. Mateuzinho Martoni chegou, meu querido, também. Estou bem na força do ódio, como sempre, de Zoiudo. Vitor Gabriel fala, finalmente, depois de muito tempo, a novela Pecado Capital nasceu em 1998. É amanhã, Eliana Queiroz, o show é amanhã. Na verdade, Madonna está fazendo já show desde ontem, porque ela já botou sua máscara verde fluorescente e está fazendo ensaios. E se você assiste... A multidão que está no ensaio já é uma multidão maior do que de muito show de muito artista que a gente conhece. Então ela já está fazendo show há dois dias que está lá. Só falta tirar aquela máscara, né? Queria tanto que ela tirasse aquela máscara para a gente ver a carinha dela, mas é amanhã. Cadê o selo do fã do Marcão do PB? Tem isso, selo de fã, Marcão? Não sabia, não. Mas bem-vindo, Marcão, querido. Seja sempre bem-vindo. Consequências dos seres humanos destruindo o mundo, diz a Érica, toda certeza. Eu já conheci 4 emissoras de TV. Eu sei, graças a Deus, né? Flávio Oficial Castro, querido, bem-vindo. Obrigado, Flavinho. Como é que você está? Por que ela ensaiar com máscara? Não sei. Se é charme, se ela fez algum tratamento de beleza e está um pouquinho inchada ainda, se não pode pegar... luz, aquela, sei lá, de repente ela pode ter feito um peeling, alguma coisa, e aí não pode pegar luz de refletor, luz de nada, tem que ficar com aquela coisa na cara, sei lá. Ela não explicou, não. Disseram que não pode nem olhar pra ela, diz Elane Pedro. Isso aí vem muita lenda urbana, né? Eu vi uma pessoa dizendo que trabalhava lá, aí ela não gosta nem de ficar olhando pra cara dela. Mas assim, você imagina, tá lá a Madonna, as pessoas devem ficar em volta assim. Deve ser um saco, né? Você tá querendo, sei lá, querendo tomar o seu café, olha a cara toda olhando pra sua. Deve ser um porre. Mas
Ossos do ofício, né, amor? Quem mandou ser um ícone internacional? É, acho desnecessária essa babação de ovo com Madonna. Ela fica desdenhando do brasileiro, diz a Erika. A Erika, eu também acho, mas eu babo também, não adianta. Eu sou muito apaixonado por essa mulher, sou louco por ela. Ela pode me xingar que eu vou estar assim vendo. Ah, uma doninha linda de papai. Madonna botando o terror no Brasil, diz Isa. Ela reclama de tudo, do calor, dos fãs, do barulho, então fica em casa. Sabe o que ela podia fazer? Ela podia interpretar o Odete Roitman, né? Estão querendo botar o Odete Roitman pra... Estão querendo botar a Regina Casé pra interpretar o Odete Roitman no remake do Vale Tudo? Gente, convida a Madonna! Vai fazer uma Odete Roitman maravilhosa. Isso, Bela, é isso mesmo. Eu vou abrir a live com isso. Luizinho chegou também. Vou abrir a live com isso que nossa querida Bela falou, que daqui a pouco, depois do Globo Repórter, vai passar o tributo a Manuel Carlos, esse autor que não é mais nem apenas um autor mais, né? É uma entidade da televisão brasileira, é uma pessoa, um artista sensacional, uma pessoa sensacional. Eu cheguei a lidar bastante com ele, como jornalista, obviamente, entre 91 e... Em família eu não cobri, mas entre 2010, que foi Viver a Vida, eu lidei muito com ele e ele sempre educadíssimo, delicado, divertido, sempre disposto a ajudar, colaborar com todo mundo. Então, assim, eu tenho uma admiração monumental para o Manuel Carlos, não só como artista, pelo que ele é, pelo que ele representa, mas também pelo Maneco, como ele é chamado, né, nos bastidores da notícia. Eu assisti, Bela, assisti da Laura Cardoso. Wanda, bem-vinda, Wanda. Eu já assisti do Lima Duarte, já assisti do Laura Cardoso. Eu não assisti o do Ari Fontoura. E o do Maneco eu assisti no Globoplay também. Que todos eles estão disponíveis também no Globoplay. E, mas essa homenagem vai passar daqui a pouco na tela da Globo. Ele é reverenciado nesse texto, merecidamente nesse programa, como um mestre dos mestres. Simplesmente assim. Conhecido por criar personagens femininas emblemáticas, o autor batizou a maioria das suas protagonistas como Helena. Fascínio, segundo ele, que nutre pela mitologia grega e pelo fato dele achar que esse nome é muito mais do que um simples nome de uma pessoa do dia a dia, mas é sim personagem, nome ideal para protagonista de qualquer obra de arte, seja de novela, de cinema, de televisão. Ele acha Helena mais do que um nome. Ele acha Helena realmente uma marca registrada, sabe, um carimbo. E virou a marca registrada dele. A cada novela que ele estava escrevendo, a gente ficava esperando quem será a Helena, quem será a Helena. O bairro do Leblon, na zona sul do Rio de Janeiro, também é outra característica muito forte dele. Isso tudo é falado no programa. E o tributo também vai resgatar iniciativas muito importantes que surgiram a partir das tramas de Manuel Carlos. Como, por exemplo, o aumento expressivo de doação de medula óssea após laços de família, a aprovação do Estatuto do Idoso por conta da indignação e os maus tratos que a Doris, lá de Mulheres Apaixonadas, causava nos avós. Então, assim, vai passar toda a importância que Maneco tem para a vida e para a arte nesse pequeno especial. E tem depoimento de muita gente que trabalhou com ele. Alguns deles são Cristiane Torloni, Carolina Dickmann, Tony Ramos. Tony Ramos foi um dos intérpretes que mais trabalhou com o Manuel Carlos, junto com José Maier. Tem também depoimentos de Débora Seco, Gabriela Duarte, Júlia Gann, Júlia Lemert, Lília Cabral, Matheus Solano, Mel Lisboa, Regiane Alves, Thaís Araújo, a mais polêmica das Helenas, além de diretores como Boni, como Jaime Monjardim, todo mundo querendo dar sua contribuição nessa homenagem linda para o Manuel Carlos, muito merecida. Disponível no Globoplay, mas se você está de bobeira agora de noite, vai lá conferir depois do Globo Repórter, na tela da Globo. A Lê de Moura, bem-vinda, querida Lê. Como é que você está? Viana Nascimento, bem-vinda. Sayonara Miranda, bem-vinda. Gilvana Reis, bem-vinda, Gilvana. Eu já estou pronta para assistir Madonna, diz Eliane Queiroz. Ah, eu também. Fui convidado para uma área VIP maravilhosa.
A área VIP fica aqui no centro da minha sala, sabe? Um super camarote, estarei eu aqui lindíssimo assistindo Madonna amanhã. Tanto que amanhã não teremos live lá no YouTube de noite, porque estaremos dedicados à Madonita. Mas hoje, daqui a pouco, teremos live lá no YouTube também. Para mim, Manoel Carlos é o melhor que descreve a vida rotineira, o dia a dia das pessoas numa novela. E os cenários das novelas eram os meus próximos, eram mais próximos da realidade. O Maneco, ele é conhecido como o cronista do dia a dia, o mais perfeito cronista do dia a dia. Por isso mesmo, porque muitas vezes a cena era, a pessoa esbarrava no elevador e falava: menina, tô vindo agora da quitanda, você viu o preço da cenoura? Menina, eu vi o preço da cenoura, mas em compensação, o feijão também tá pela hora da morte, que é coisa que a gente identifica, né? Quem assiste novela pensar, por que eu tô vendo essa bobagem? Porque isso faz parte da nossa vida. É a vida da gente retratada ali, muito bem retratada sempre. Então, muito bacana. Muito chato estar com mal de Parkinson. Maravilhoso, Mané. Foi diagnosticado recentemente que ele está com Parkinson, infelizmente. Da vida, né? A gente. Mas eu já estou pronta para assistir o show da Madonna aqui dentro de casa, comendo e bebendo sem tumulto, diz Irene Queiroz. Gente, eu adoro tumulto. Meu problema não é nem tumulto. Se eu morasse mais perto, você pode ter certeza que eu estaria lá. Se eu morasse em Botafogo, se eu morasse em Ipanema, se eu morasse no Rio, eu estaria lá de qualquer maneira, nem que eu voltasse a pé para casa. Mas a volta de lá, a saída, para quem mora longe, é um tormento. Eu já cobri Réveillon no Copacabana Palace e o retorno para casa, você acha que você nunca vai chegar em casa. Então é tanto transtorno que eu prefiro aí ficar em casa mesmo. Agora, se eu morasse lá no Rio, mais pertinho, eu iria com toda certeza, porque o tumulto eu gosto. Eu gosto daquele calor humano que tem em show, eu gosto. Melhorando, querido, Cris Germe diz: eita, sou menina, brinca não. Dói muito, né? Eu sou noveleira, assisti todas as novelas do Maneco, diz Flávio Oficial. Flávio, não fala isso. Não fala, amigo. Não, as pessoas vão achar que você é Mon-Rá, né? E você é um menino jovem, começou a ver o Maneco de 91 pra cá, de felicidade, mas você não viu Baila Comigo, você não viu as novelas antigas, não viu Maria Maria de 78. Não fala que viu todas, vão achar que você é mais velho do que você parece. Eu vi todas, mas não vi a Lodossura, que é de 65. Jorge, querido, passando por aqui para te dar um beijo. Obrigado, Jéssica. Um beijo para Cléo também, minha querida amiga. As tramas do Manoel Carlos não tinham um grande suspense. Quem matou quem era o cotidiano, diz a Bela Oliveira. Isso mesmo, Bela. Jorge, você está ansioso para assistir o show da Madonna? Eu vou assistir pela TV. Não. A minha ansiedade, gente, geralmente ela está alocada com algum deslocamento. Então, o que que me causa mais ansiedade? Viagem, que eu tenho que pegar avião, que eu tenho horário de avião. Isso me causa uma ansiedade, me dá uma crise de nervo, eu fico desesperado, eu não respiro, eu não durmo direito. Então, tudo que me causa muita ansiedade é algum deslocamento que eu tenho que fazer. Agora, estando aqui dentro de casa, não. Tô tranquilão. Ah, good vibes. Hello, George. Nosso líquido aos pratos grisalho. Sem olhos claros, sem pelos no peito, sem protagonizar a novela. A deixa. Sem a conta bancária, você esqueceu do principal. E sem Sabrina Sato como namorada, né? A que eu mais gosto das novelas do Maneco é Laços de Família, de Jéssica. Maravilhosa mesmo. Mas eu gosto de páginas. Olha, já Vitor Gabriel de Moura gosta mais de Páginas da Vida. Não vou na Madonna, queria ir no RBD de graça, ou na Thalia, ou no Olho Sério, diz Arthur de Vibes. Também assistirei pela TV, diz a Lady Moura. Já estou pronta para ver a minha diva na conversa com Bial, ou melhor, nossa diva. Ah, Paola Oliveira, vai ter Paola Oliveira com maravilhosa, nossa diva. É a Linanda Costa, verdade, vai ser legal demais. Existe melhor personagem feminina e bem criada, escrita do que Solange Duprá? Não tem Clarinha Mancini. Para mim é a melhor mocinha de todas as novelas. Infelizmente, foi uma personagem que ela foi perdendo a força no decorrer da novela. Não sei por quê, não sei
te explicar por quê. Era uma personagem que estava totalmente inserida na trama central, lutando contra a Fátima, enfrentando Odete, enfrentando Marco Aurélio. Em determinado momento, tiraram ela, Gilberto Braga tirou ela dessa linha de frente, criou uma trama só dela, de produção independente de uma criança, que aí entrou Marcos Palmeira em cena. E aí, nesse momento, eu acho que a Solange, apesar de ter toda uma história, um enredo só para ela, não tá mais envolvida tanto em outras tramas, mas aí nesse momento eu queria ter visto ela lá, mais enfranhada, mais batalha, sabe? Eu gostava mais da Solange, a guerreira defensora dos fracos e oprimidos, do que aquela Solange batalhando para ter uma produção independente, um filho, pá, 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 e no final acaba engravidando justamente de Afonso. Mas eu acho que com certeza é a mocinha mais bem construída das novelas, principalmente as novelas de Gilberto Braga. Tá me lembrando uma vez que fui no Mick Jagger, que o Mick Jagger esteve no Brasil, ele fez um show no mesmo local, foi muito maravilhoso, acompanhei tudo pela TV, insuperável, tinha até a mesma passarela do hotel pro palco. As pessoas estão fazendo estardalhaço por conta dessa passarela, gente, mas essa passarela sempre é construída quando tem algum evento ligado na praia ao Copacabana Palace. Sempre constrói essa passarela e é a coisa mais normal do mundo. Ou as pessoas querem como? Se os artistas estão hospedados no Copacabana Palace, existe 1 milhão de pessoas ali em frente daquele lugar. Eles querem que o artista saia como? Andando ali pela areia? Querem que a Madonna saia do hotel, passe pela porta do hotel, atravesse a rua, vai no meio daquela 1 milhão de pessoas e suba no palco? Óbvio que tem que ter uma passagem exclusiva e é sempre essa passarela. Sempre existiu, tem essa passarela no Réveillon, tem essa passarela sempre ali, gente. E aí estão criando agora estardalhaço por conta da bobagem da passarela. Madonna ou Lucero, diz Clarinha Mancini. Ah, enquanto ser humano e artista, eu acho que a Lucero é uma artista mais completa. Ela tem uma voz mais bonita, ela é melhor atriz. Mas a Madonna, ela marcou muito pessoalmente a minha vida, porque eu cresci mais ouvindo Madonna do que ouvindo Lucero. A Lucero eu comecei a acompanhar depois que eu já era jornalista. Que antes de eu ser jornalista, eu não via muito. Eu tinha visto Chispita e não tinha acompanhado muito as outras novelas dela. Depois que eu virei jornalista de 90 pra cá, é que a Lucero entrou mais na minha vida. E a Madonna me acompanha desde 83. Então, se eu tivesse que fazer uma escolha terrível como essa, eu ia escolher a Madonna. Então tá, gente, vamos continuar aqui, por favor, senão vai ter 4 horas. Você acha que as nádegas de algum ator de novelas apetitosas viu em Bogro, Jesuíta Barbosa? Cara, como é que pode, em 2024, alguém tá discutindo a bunda de alguém, né? Que preguiça que me dá isso, amigo. Paula é maravilhosa, mais maravilhosa ainda é o Diogo Nogueira. Diz a Jéssica, e não sei por que minha tela tá começando a escurecer de novo. É verdade, você sempre lembra que quando o Michael Jackson fez o show no Rio, com a Copacabana, tinha mesmo passarela do hotel pro palco. Todo mundo, gente, vai ter. Porque a pessoa passa, ou quer que a pessoa pegue um helicóptero e... Ou então que construa uma passarela subterrânea. Tem que ter. A pessoa vai chegar ali como, gente? Como que alguém chega ali? Moro perto, poderia ir a pé, mas com uma cadeira de rodas não dá. Menina, aí tumultua muito, né, Alê? Até pra isso é problemático. Podia ter toda uma via pra pessoas com difícil locomoção. Isso devia ser pensado, né? Mas não pensa, infelizmente. Fiquei chateada quando vi que o vaso sanitário da suíte de Madonna tem que ser limpa 7 vezes por dia, diz Clara Mancini. Fiquei chocada. É. Luciano me remete a Chispita e por ela sou Eva, diz a Lady Moura. Jorge, tio Jorge. Olha quem está aqui. Jorge, tio Jorge. Eu sou o tio Jorge, eu tenho o tio Jorge. Tudo, seja bem-vindo, Jorge, tio Jorge. Val Constantino, o galã mais disputado. Seja bem-vindo, Val, que querido. José Armando Vanucci disse que Vale Tudo talvez não seja refeita. Você viu? Teria que ter muita coisa revisitada por conta do politicamente correto, problema de escalar elenco. Não é nada disso, não. Talvez ela não seja refeita por conta do fracasso de Renascer. Ah, Renascer é um fracasso? Não é que Renascer seja um fracasso. Mas ela não está tendo a audiência que se esperava dela, ela não está tendo a repercussão que se esperava dela, e por conta disso, a Globo está pensando 2 vezes se vai ou não fazer Vale Tudo.
E Vale Tudo também não seria uma novela tradicional, ia ser uma novela menor, quase uma minissérie feita exclusivamente pro Globoplay para comemorar os 30, os 40 anos da novela. Para mim, podia ter fazer um documentário. Fazia um documentário de 2 horas e homenageava a novela e lançava. Sabe? E aí relançava a novela remasterizada, toda maravilhosa. Ou então faria uma continuação. Eu adoraria ver uma continuação de como ficou Maria de Fátima e César. Eles voltando ao Brasil depois de casá-la com o príncipe. Eles voltariam cheios da grana? Não, voltariam falidos, dispostos a dar outro, mais golpe ainda, porque viveram uma vida de nobreza lá no, na Europa. Mas perderam tudo e precisam voltar. Os dois teriam uma filha, que poderia ser Sophie Charlotte, e queriam usar a filha para dar um golpe aqui no Brasil, dar um golpe no milionário. E aí Solange e Afonso estariam graves, também tinham uma filha, que poderia ser Isabelle Drummond. E aí eles poderiam ter um outro filho, que poderia ser o Nicolas Prates. E aí a Sophie Charlotte tentaria dar um golpe no Nicolas Prates. E aí, nossa, podia até fazer mil coisas. Aí mostrar como está a Heleninha hoje, melhorou da bebida. É, fazer uma continuação também menor. Eu ia gostar muito mais do que um remake. Muito mais. É, o Brasil não está preparado, né, Ale? Infelizmente. Clarinha Mancini disse que Madonna não canta nada, porém é uma estrela atemporal. É, quero muito ver Irmãos Coragem do remake de 1995, é bonitinho. Eu gosto do remake, ele foi cagado. O remake estava indo muito bem, mas tinha uma audiência baixa, aí trocaram o diretor, botaram o Ronaldo Bauri no lugar do Luiz Fernando, e aí da parte final da novela até o encerramento ficou todo cagado. Mas o início eu gosto muito. E vamos falar agora, gente, de Altas Horas, porque Davi não sai da boca do povo, né? Davi não sai da boca do povo, ficou todo mundo indignado, a Globo censurou Davi. Por que que a Globo cortou a entrevista de Davi na Altas Horas? Gente, e não cortou a entrevista de Davi. Altas Horas grava programas com antecedência. O programa gravado para ser exibido era o programa do Roupa Nova com o Guilherme Arantes, e agora vai ao ar, finalmente, o programa desse menino, em que a Marília Gabriela nos fez o favor de perguntar sobre a Mani. E aí ele teve que falar na cara de todo mundo como estava o relacionamento dos dois. E mais além do Davi, no Altas Horas vai ter também Eduardo Sterblitz, Marília Gabriela com Teodoro Cochrane, as bandas The Calling, que fez muito sucesso, e Camisa 10. E por falar em Seu Davi, né, Seu Davi Brito, o documentário dele feito às toque de caixas para o Globoplay, que se chama Davi, um cara comum da Bahia, vai ser lançado pela plataforma no dia 8. Todo mundo já sabe, né, que esse título, Um Cara Comum da Bahia, veio de uma frase do Rodriguinho sobre ele. Estavam pensando em fazer um paredão. Ah, quem que a gente monta? Quem que a gente bota? Quem que a gente não bota? Todo mundo, ah, Davi é forte, Davi não é forte. Rodriguinho fala, ah, eu acho que é muito mais forte o Michel do que ele, tem muito mais representatividade do que Davi. Davi é apenas um cara comum da Bahia. O cara comum da Bahia ganhou o programa, né? Então, o Rodriguinho, que deu o nome ao documentário Globoplay, será que está no Globoplay? Será que ele está no documentário? Não sei, teremos que assistir. Mas a gente não, vocês que vão assistir, né, vai acompanhar as histórias da vida do jogador que é tudo um jogo, vencedor do BBB 24, o que existe por trás daquela figura que conquistou tanta gente. Vai conhecer também a infância dele, que teve tantas versões diferentes, né? Que a gente ouviu no programa. Vamos ver como foi a infância verdadeira do Davi lá em Cajazeiras. A estratégia que ele desenvolveu para vencer o programa. Como ele pensou em lidar com os conflitos e como ele lidou com o conflito lá dentro. O impacto da fama após o confinamento. Então vai ter tudo isso muito mais. Você que é fã, se joga a partir do dia 8. Tem Davi amanhã, na Altas Horas, e Davi no dia 8. Na telinha do Globoplay. Minha amiga Érica perguntou pra mim, senhor, você vai assistir? Eu não vou assistir, Érica. Davi, pra mim, é um assunto encerrado. A não ser que ele faça alguma coisa, que ele case com a Débora Seco. A não ser que ele faça alguma coisa muito, que valha muito notícia pra eu querer falar pessoalmente. Então, assim, para mim já é assunto encerrado. Não tenho muito interesse em conhecer a vida dele, mais do que eu já conheci. Mas, assim, se por acaso
houver alguma necessidade de profissionalmente, por conta do trabalho, eu assistir e fazer uma crítica do documentário enquanto obra de produção, aí talvez eu tenha que assistir para ver. Agora, eu, o ser humano Jorge, no meu horário de folga, sentar em frente à minha televisão, eu vou ver o que eu tiver vontade de assistir. Eu não tenho vontade de assistir nenhum esse documentário. Então, eu não pretendo, não. Aí, depois que vocês que assistirem, vocês me contem o que vocês acharam. O Davi foi um ótimo jogador, mas depois que saiu, a vida dele se envolveu com bastante polêmicas e tem gente que se arrepende de ter apoiado ele no BBB. Francisquinha também não vai ver, minha amiga Francisca. Caris, querida, bem-vinda, Caris. Ah, não, não é Kim Kim Corredor, não. É Kim Magalhães, bem-vindo. Não pretendo. É a Érica, já respondi, minha amiga Érica. Adoro Nicole, adorava essa manga. Adorava essa manga quando era jovem, adolescente, quando eu tinha amores platônicos. É isso, gente. Deixa eu continuar aqui. Deixa eu ver se tem mais algum comentário que falou aqui. Jorge, você não faz lives no YouTube durante o dia? Menina, falta de tempo. Como a minha live lá no YouTube, que eu faço madrugada, ela termina muito tarde e eu termino ela muito acelerado, cansado e acelerado. Ontem, por exemplo, terminou quase 2 horas da manhã. E depois que eu faço a live, eu tenho que compartilhar ela. Aí eu tenho que fazer uma capa para ela, outra capa. Eu tenho que fazer um banner para ir pro Instagram. Eu tenho que compartilhar ela no Instagram. Eu tenho um processo para desacelerar que ele é moroso. Então eu não consigo terminar lá. Eu termino com muita fome. Eu tenho que fazer um lanche, uma ceia, qualquer coisa. Então, eu levo um tempo para desacelerar. Então, eu vou dormir... Ontem, por exemplo, eu dormi 4h45 da manhã. Aí, o que, que acontece? Eu acordo depois das 11. Não, tem, não é humanamente possível ir dormir 4h45. Eu vou deitar 4h45. E eu dormi lá pelas 5 da manhã e acordar 8 horas, 9 horas da manhã. Aí, eu acordo tipo 11 horas da manhã. Hoje, eu acordei 11h40. Que o corpo pede, né? Ainda mais o corpo mais idoso. E aí meu dia vai ficar atropelando, porque eu tenho que tomar café. Eu tomo café na hora que as pessoas estão almoçando. Aí eu tenho que resolver problemas que as pessoas já estão resolvendo desde as 9 da manhã a 1. Aí eu tenho que dar comida para os cachorros, comida para o gato. Aí tem que ver alguma coisa da casa. E aí quando eu vou ver, acabou meu dia. Aí já tenho que fazer todo o processo à noite de novo. Mas eu vou tentar, eu vou tentar. Vou tentar ver se eu consigo voltar a fazer live de tarde. Qual a melhor atuação de Sandra Bullock? Para mim é Gravidade. Não só o melhor filme de Sandra Bullock, mas também a melhor atuação dela. TikTok, tweetando Dross. Mais do que até naquele filme Um Sonho Distante. Mais do que o filme que deu o Oscar a ela. Ah, é meu amigo Kiki Corredor, Kim Magalhães. Ah, que bem, bem que eu achei que fosse você. Juliana Jardim mandou um link. Juliana, não dá, não consigo abrir o link aqui, viu, meu amor? Jorge, fui dormir quase 5 horas da manhã. Você tá sabendo que Matheus foi para Manaus? Tá sabendo que Matheus foi para Manaus e eu fiquei no meu grupo. Você ficou até 5 horas da manhã acompanhando de que Matheus foi fazer em Manaus? Em vez de ir na minha live? Em vez de me prestigiar no YouTube, você fica até 5 horas da manhã cheirando o cu de Matheus, a planta chorona? Que decepção, Jéssica. Carlos Henry, que chegou, o grande, o maior torcedor que Scooby, Pedro Scooby já teve na vida. Como é que tá, Carlos Henry, que já tá torcendo pra alguém na conquista ou tá cagando pra conquista, Carlos? Conta aí pra mim. Olha, vou dar uma dica agora, gente, que é pra galera mirim, pro povo mais... Vanessa Tricolor, bem-vinda! Vou dar uma dica agora pro povo mais novinho, povo que gosta de tramas adolescentes, ou você que tem filho, ou você que tem neto, ou você mesmo gosta dessa passagem da infância pra adolescência e da adolescência pra maturidade. Vai gostar muito dessa série que se chama
que está estreando no Globo a partir do dia 6 de maio, que se chama O Dia em que Minha Vida Mudou. Eu acabei de ver um teaser um pouquinho antes de começar a vir aqui para falar dela e eu fiquei encantado pela maneira como o teaser desenvolve esse livro, que na verdade a série é inspirada no livro de Keke Reis, O Dia em que Mudou a Minha Vida, e tem como tema principal a adolescência, na verdade a passagem da infância para a adolescência, e mostrando as delícias e desafios dessa fase tão marcante na vida de qualquer um. Os episódios eles retratam o dia a dia da Mia, que é a Alice Leite, uma menina de 11 aninhos, que não está nem um pouco afim de crescer. Tem lá a sua síndrome de Peter Pan agarrada nela. Só que ela vê a sua vida virar de cabeça para baixo depois que ela recebe um bilhete com um convite do Bereba, que é o Tefo Mion, que é o seu melhor amigo, chamando ela para sentar, passar sentado do lado dele na van da escola, de vai e vem da escola. E aí a Mia começa a se perguntar, será que isso é um convite de amor ou é só um convite de amizade? E aí, com 1 milhão de pensamentos na cabeça, todos borbulhando ao mesmo tempo, a Mia vai se desenvolvendo, vai crescendo, vai se relacionando com o Bereba e o público vai acompanhando tudo isso muito de perto. A história da amizade vai ser revisitada pelos dois e ao longo de 10 episódios os protagonistas vão se identificar com os acontecimentos que estão rolando entre eles e que fazem com que a vida dele cresça, evolua e siga em frente. Então, assim, muito bacana. A série estreia na segunda-feira, dia 6, às 18h45. É exibida de segunda a sexta, às 18h45, mas tem reprise também de segunda a sexta-feira, às 18h30. Então, você vê o capítulo hoje, é reprisado amanhã, o segundo. Aí, assim que você viu a reprise, você tem a chance de ver o seguinte. Então, vai ser bem bonitinho lá na telinha do Globo. Fazer o que, Jorge? Eu adoro chupar um casal, sou sofredora e inveterada. Chateado. Hashtag chateado. O que estão falando do povo do BBB aí? Não tenho mais gana de comentar nada. Diz oi, Zoiui. Zoiuda acordou com a macaca chita. No mesmo dia, 5 de outubro, estreou em Malhação... como estreou o Pecado Capital. E dia 5 de outubro também era aniversário de Tarcísio Meira, né? Tarcísio Meira nasceu 5 de outubro. Eu quero mesmo assistir Madonna de Kim Kim. Amanhã, vai lá pra praia, Kim Kim. Já tá tendo show de Madonna todo dia. Madonna já está no seu segundo dia de show, amanhã vai ser o terceiro. Você que está apaixonado por Sabadou com Virgínia, um programa de Virgínia Fonseca que acredito eu ser o único programa das novidades lançadas pelo SBT que está acontecendo, que está fazendo barulho na nossa tela. Amanhã Virgínia vai receber ninguém menos do que Luciana Gimenez. Sim, a rainha da Rede TV estará no programa Sábado com Virgínia, assim como também o cantor Luan Pereira e o clarividente Tio Spook. Tio Spook vai falar sobre assombrações no quadro Quem Nunca. Então, assim, Sabadão com Virgínia, quentíssimo, esperando amanhã. Bem bacana você assistir. E no domingo, Rodrigo Faro, no Hora do Faro, a partir das 15 horas, vai receber mais uma vez Raquel Sherazade para aquela já polêmica dinâmica da Grande Conquista 2, que semana passada botou duas pessoas diretas na zona de risco. E a dinâmica dessa semana está prometendo ser, assim, tiro, porrada e bomba também. Então, tudo isso entre sábado e domingo na telinha do SBT e da nossa queridíssima Record TV. Maria Helena, bem-vinda, Maria Helena. Tá doido, Jorge? Madonna, só de casa, tem um amor à minha vida. Ô, menino. Eu também estou falando isso, mas eu vou assistir de casa também. João Paulo, querido, João Paulo Sumido, bem-vinda. Quero lá conversa com Madonna. Temos que nos preocupar com o pessoal do Rio Grande do Sul, isso sim, diz Sandra. Sandra, tem possibilidade de fazer tudo, né? Dá para a pessoa ir assistir o show da Madonna, sim, se solidarizar com o povo do Rio Grande do Sul, sim. Quem puder fazer sua contribuição com roupa, com dinheiro, e a vida tem que seguir seu fluxo.
Infelizmente, quem está ali em Copacabana não pode sair de onde está para ir ajudar. Se pudesse, eu ia ser o primeiro a oferecer. Gente, vamos fazer uma caravana e vamos lá para o Rio Grande do Sul para ajudar? Mas nesse momento, nem os próprios gaúchos estão conseguindo se locomover porque está tudo alagado. Então, o que a gente pode fazer daqui é orar, é contribuir, é incentivar a contribuição, é divulgar a contribuição e assistir o show da Madonna e assistir o show pela televisão. Por que não? Se vai todo mundo se privar e deixar de viver por conta disso? Não, a vida sempre vai seguir seu fluxo. Os gaúchos são fortes, o Brasil vai ajudar, eles vão superar isso. E cada dia a gente vai conseguir continuar seguindo a nossa vida. Jorge, ficou sabendo sobre a Cristina Rocha, foi dispensada depois do SBT, depois de 40 anos? Eu soube sim, querido. Parece que tem duas versões dessa história. Uma versão é de que ela não queria fazer um programa com o Marcão do Povo, o que isso faz com que eu tenha o meu respeito por ela aumente imensamente. Imensamente. Porque eu também acho que eu iria preferir o desemprego a fazer um programa do que com o Marcão do Povo. E tem uma outra situação que eu achei mais pesada que fala sobre etarismo. Então, assim, vamos deixar sempre a Cristina falar, dizer o que quer, né, sobre isso, no momento que ela quiser. Ela já fez um vídeo comentando. Eu acho que a Cristina, ela é mulher suficiente para a hora certa ela realmente se abrir e falar para o seu público o que realmente aconteceu. Mas eu acho triste, lamentável, né? Principalmente o SBT dando espaço para uma criatura disgusting como esse Marcão do Povo. Só falta a Virgínia substituir a Eliana como rainha do SBT e Patrícia Bravanel ser ofuscada de novo. Porque do jeito que anda a carruagem, Virgínia só reentende a crescer. Acho cedo. Acho que ainda não. Pode ser que no futuro, sim. Virgínia se torne uma nova Eliana, uma nova Hebe. Mas pelo que já parece estar definido no SBT, o que vai acontecer é... vão aumentar o Domingo Legal e vão expandir também o programa Silvio Santos com a Patrícia Bravanel. Então até uma segunda ordem não tem nada ali no meio. Eles vão ser dois programas que vão ocupar muito mais tempo de tela. Talvez mais para o fim do ano ou futuramente crie-se um novo programa ali para o meio. Mas por enquanto eles vão tapar o buraco assim. Jorginho, eu sou fã de Madonna, assim como sou fã da Xuxa, desde criança. Só que assim que ela estava reclamando dos fãs, reclamando do calor... Então eu realmente não sei se eu tivesse grana, eu não iria. Amiga, eu também não vou, eu não vou lá. Eu não vou porque eu sou preguiçoso. Eu sou muito preguiçoso de ter que sair daqui de Niterói e lá no Rio enfrentar aquele tumulto todo. Eu vou ver aqui da minha televisãozinha. Walter tinha prometido fazer um pastel. Eu espero que ele cumpra a promessa, ele faça um pastel para eu assistir Madonna comendo pastel. Mas, cara, ela tem 65 anos, né? Não é mais uma senhora. Eu com 55, eu reclamo de tudo, amiga. Eu gosto muito do dia claro, de sol. Mas se tá muito quente, eu reclamo se tá muito quente. Aí se o sol sai e o tempo vira, eu reclamo que o tempo virou. Aí se os vizinhos do lado começam a fazer muito burburinho, eu reclamo que tá fazendo muito burburinho. Aí reclamo, quero ir lá bater boca. Aí se também tá silêncio demais, eu reclamo que tá silêncio demais, que eu fico esquisito, acho que o mundo está acabando. Então assim, eu acho que faz parte um pouco da idade da pessoa, né? Acho que a pessoa vai ficar mais reclamona mesmo, está muito quente, está de cair o frio. Sei lá, e como eu sou muito reclamão, eu tiro um pouquinho de mim, assim. Então ela, que é 10 anos mais velha do que eu, acho que ela deve estar bem mais reclamona. Mas estava lá de máscara, ensaiando, profissional. Tenho certeza que ela vai fazer um show extraordinário. E eu, da TV, eu vou assistir. Se eu tivesse um pouquinho mais de vida, assim, eu iria lá. Mas não tem, gente. Eu sou muito velho. Meu velho não é o espírito. Meu espírito é velho. Eu tenho um espírito velho, nesse sentido. Não irei porque meus amigos daqui não irão. Ah, e é o tipo de show que é bacana em caravana, né? Eu te entendo. Quem é mais rico? Galisteu, Alexandre Odis ou Eliana e Adriano Rico? Ah, Eliana e Adriano Rico. Com toda certeza. Porque o que Eliana ganha no SBT de dinheiro deve ser 3 vezes que a Galisteu ganha na Record. O que a Eliana ganha de merchandising no SBT deve ser 5 vezes mais do que a Galisteu na Record. Mas o importante é que as duas são ricas e graças ao trabalho delas, né?
Saiu um diretor de jornalismo do SBT, saiu. Putz, li o nome dele hoje, mas eu esqueci. Saiu, sim. Mudanças profundas no SBT. E falando em Galisteu, né? Puxando esse gancho da Galisteu, no dia já está disponível no catálogo do Globoplay o documentário Cena por Ayrton. Está disponível já desde o dia 1º, que é um documentário, uma série documental, na verdade, que conta a história desse herói brasileiro, né? Contada por ele mesmo a partir de um extenso arquivo. A trajetória do Senna é apresentada em primeira pessoa. É o protagonista contando a sua história. O lamentável dessa produção é não ter chamado em nenhum momento a Galisteu para dar um depoimento. Então, como você conta a história do Senna e não fala só da vida profissional dele, mas fala da vida pessoal, sem chamar a Galisteu, que foi o último amor dele, ou a última namorada? Como não chama? Então eu já pego um pouco esse documentário com o pé atrás. Vou assistir? Não, também não vou. Entendeu? Estou mais interessado na série de ficção da Netflix, protagonizada pelo Gabriel Leone, que estreia ainda esse ano, ainda sem data definida. O primeiro teaser saiu. No primeiro teaser, Xuxa aparece duas vezes. A Galisteu não aparece, mas. Olha umas bolas subindo! De onde subiram essas bolas, gente? Então é isso, gente. Não vou assistir também, não, mas se alguém assistir o documentário, depois vocês me contem. Mas eu queria trazer aqui para vocês. Saudades do programa Estrelas. Sabe que eu também tenho saudades do programa Estrelas? Eu também tenho. Acho tão chato a Angélica estar fora da TV. Sinto falta de Estrelas também. Jorge, a Cristina Rocha daria certo na Rede TV às 17 horas. No programa estilo Casos de Família. Sim, ótima ideia. Eu concordo com você. Ou em qualquer outro programa, ou no jornalismo. A Cristina, durante muito tempo, ela foi apresentadora de telejornal. Eu acho que a Cristina é uma profissional que ela pode fazer o que ela quiser. Mas é uma boa ideia. Já mandou sua sugestão, João Paulo, lá para a RedeTV? Manda lá, menino. Gosto muito dessa ideia. Gente, vou entrar agora em Pecado Capital, que estreia na segunda-feira, dia 6, na tela da Globo. E nesse momento que eu estiver falando de Pecado Capital, eu não vou conseguir interagir com vocês. Então, depois que eu falar de Pecado Capital, eu tento recuperar. Porque se eu não fizer a toada toda, se eu não dar o texto completo, eu me perco. Não é possível que você não vá assistir o documentário do Ayrton Senna. Só você. Eu não tenho nenhuma admiração especial por Ayrton Senna, não. Ô, Jéssica. Não sou fã, nunca fui, não sou fã de nenhum atleta em especial. Admiro todos, acho todos incríveis, mas não tenho uma admiração específica por jogador de futebol, por jogador de vôlei, por tenista, por corredor de Fórmula 1. Eu não sou uma pessoa que trata o esporte assim nesse nível de idolatria. Ai, o Senna é o meu ídolo, o Pelé é meu ídolo, o Zico é meu ídolo. Eu não tenho essa relação com o esporte, não. Essa relação eu tenho mais com a arte, com o cantor, com a atriz, com o diretor de cinema. Eu não tenho essa idolatria mesmo pelo esporte, não tenho. Então não tenho muita curiosidade, não. Estou mais curioso pela série ficcional do que por esse documentário. Seria uma opção Cristina Rocha na Rede TV, quem sabe até mesmo na roda da fofoca da Sônia Abrão. Ah, não, não, não. A Cristina, os 40 anos de só do SBT da Cristina a credenciam para algo mais. Não que a roda da fofoca da Sônia Abrão não seja incrível. É incrível, rende muitas notas pra gente, mas a Cristina, ela tá num patamar. A Cristina está no mesmo patamar da Sônia. Era como se você quisesse pegar Sônia Abrão e botar Sônia como comentarista do caso de família da Cristina Rocha. As duas estão no mesmo patamar de grandiosidade. Podem trabalhar juntas, sim, poderiam, mas aí nas duas em igualdade. Não a Sônia como apresentadora e a Cristina como uma mera comentarista. Shirley Rodrigues fala: o caso de família com Cristina, o melhor, diz a amiga Shirley. Gabriel Leone é o melhor ator de sua geração, tendo Juan Paiva e outros? Não, é um dos melhores. Não sei dizer quem seria o melhor.
não sei. Gosto muito do Marco Pigossi, por exemplo. Só queria um programa meu. Olha, quem sabe o Tarde da Veiga? Vai fazendo por enquanto no YouTube. Cria um programa no YouTube pra você. Vai fazendo seu programa lá. Se faça notar, faz um canal, quem sabe? Eu também sou mais ligado aos bastidores de TV e o mundo dos famosos. É, cada um no seu, cada um, né? A Marcinha Piovesan, por exemplo, ela é ligada também aos bastidores, famosa, ela gosta de arte, mas ela tem uma paixão louca por Zico. O Zico é o grande ídolo dela. Então, mas eu não tenho isso com esportista nenhum especial. Então, são relações que cada um estabelece com cada um. E tá tudo bem, tá tudo certo. Nome do programa da Cristina, Tretas de Família com Cristina Rocha. Ótimo nome, Zoiudo. Manda lá também pra Rede TV. Tretas de Família, maravilhoso. Adoro. E agora vamos falar de Pecado Capital. Pecado Capital estreia na segunda-feira, dia 6, na telinha do Globoplay. A novela foi exibida entre 5 de outubro de 1998 a 7 de maio de 1999, em 185 capítulos. É uma novela baseada num clássico que Jeanette Claire escreveu às pressas em 1975. Sim, porque em 1975 Jeanette estava toda estruturada, toda feliz da vida, já produzindo a todo vapor a antológica Rock Santeiro. Já tinha sido gravado um mês de novela quando a censura federal chegou e bloqueou a novela. Impediu que Rock Santeiro fosse ir ao ar e foi impediu no dia da estreia da novela. A Globo teve que colocar, se eu não me engano, um reprise de Selva de Pedra às pressas para cobrir o buraco, e Jeanette teve que se virar para criar uma outra novela. E ela criou Pirlim Pim Pim, Pecado Capital. Na época, estrelada por Francisco Cuoco, com o mesmo elenco de Rock Santeiro, Francisco Cuoco como o taxista Carlão, Beth Faria como Lucinha, a namorada dele, e Francisco Cuoco como Salviano Lisboa, o milionário que forma um triângulo amoroso com os três. E praticamente todos os atores de Rock Santeiro migraram para Pecado Capital. Milhões de anos depois, mais precisamente em 1998, Glória Perez refez a novela daquela que é a sua grande mestra. Glória considerava a Jeanette Claire a sua grande mestra. Foi colaboradora de Jeanette Claire no último trabalho da Jeanette, que foi Eu Prometo, que era uma novela das 10 também, com Francisco Cuoco, e finalizou a novela após a morte da Jeanette Claire. Então, foi com muita emoção que a Glória reescreveu a história do taxista José Carlos Moreno, o Carlão, agora no corpo, e que corpo, de Eduardo Moscovis, que é um taxista honesto e de temperamento muito esquentado, que descobre em seu carro uma mala com 2 milhões de reais. Frutos de um assalto a banco. E aí a trama conta o que é o dinheiro cair na mão de uma pessoa com tantos sonhos, com tantos desejos. Como esse dinheiro transforma essa pessoa. Como o dinheiro muda a vida de alguém. Carlão, que já tinha uma vida toda estabelecida com Lucinha, agora é vivida por Carolina Ferraz, noiva, perto de casamento. E esse dinheiro vira a vida do casal de cabeça para baixo. O Carlão acaba assim de se envolver com a Eunice, que é a Cássia Kiss. Passa a ser perseguido pelos verdadeiros donos desse dinheiro. Lucinha fica desolada e, na sua tentativa também de ascender socialmente de uma maneira mais honesta, acaba se envolvendo com Salviano Lisboa, o milionário Salviano Lisboa, agora no corpo de Francisco Cuoco. E acaba se casando com ele. Caminhos de Lucinha e Carlão vão cada um para um lado. No meio da trajetória da novela, eles voltam a colidir, a se reencontrar. Afinal, a paixão nunca diminuiu. Só que a novela vai seguindo um fluxo cada vez mais forte, cada vez mais quente, cada vez mais eletrizante. E é uma novela realmente muito maravilhosa, que traz o universo do subúrbio de uma forma muito natural. Muito, quem já conviveu numa região tão específica do Rio de Janeiro como é retratado em Marechal Hermes, que é um bairro da zona norte do Rio, e é muito bem retratado na novela. Então é muito gostosa, muito saborosa, tem um elenco incrível,
Marco Rica, Paloma Duarte, Alexandre Borges, Floriano Peixoto, Thaís de Campos, Zilka Salaberry, Sueli Franco, um elenco maravilhoso, e Vera Fischer. E Vera Fischer, que surge na reta final da novela, como uma entidade, como uma deusa. A chegada da personagem da Vera no navio, e só faltou cantar como uma deusa. Criou-se todo um esplendor para receber Glória Fischer para a trama. A chegada da personagem da Vera vira tudo ao avesso de novo. Agora, nos bastidores de Pecado Capital, contam que a chegada da personagem que não existia na trama original foi uma espécie de punição para Carolina Ferraz. Carolina Ferraz estava dando muito trabalho nas gravações, dava trabalho principalmente nas cenas românticas que ela tinha com Francisco Cuoco. Dizem que por conta da diferença de idade gritante entre os dois, ela não se sentia confortável de fazer cenas românticas com um homem tão mais velho. E foi muito pano para manga, deu muito trabalho para produção, muito trabalho para Wolf Maia, dava trabalho que sobrou até para Glória Pérez. E para castigar Carolina, Vera Fischer entrou na trama para disputar o Salviano Lisboa com ela. Não vou dar spoiler aqui, assistam a novela no Globoplay a partir do dia 6 e tirem as suas próprias conclusões. Então, Pecado Capital chegando com tudo na telinha do Globoplay a partir do dia 6. Tentando recuperar alguns depoimentos aqui, vamos ver se eu consigo. O Carlão termina morrendo, levando um tiro, eu lembro, é triste o final dele. É, esse final é igualzinho da trama original. É algo que todo mundo sabe, que é Carlão morrendo, abraçado com dinheiro, e a música do Paulinho da Viola tocando. Dinheiro na mão é vendaval na vida de um sonhador, de um sonhador. Tanta gente aí se engana e cai na cama. É linda, linda, linda essa música. Termina da mesma maneira, mas o final de Lucinha é muito diferente. Então você que assistiu Pecado Capital original em 75, não viu Pecado Capital em 98, 99, prepare-se porque tem diferenças no final de Lucinha e Salviano nas duas tramas. Não vou dizer o que é para ninguém ficar PV comigo. PV significa pulso da vida. Eu lembro do remake da novela Pecado Capital, em 98. Eu lembro muito, eu trabalhava no Extra, nessa época, no jornal Extra. Eu cobri muito essa novela demais, eu fiz muito bastidor dessa novela. Acho que eu vou gravar até um vídeo no YouTube para falar dessa novela. Eu não vou poder falar das coisas polêmicas que eu testemunhei, principalmente nesse caso da Carolina Ferraz, porque eu não sou louco. Mas eu testemunhei muita confusão, muita, muita treta, muita briga, muita confusão, muita atitude complicada. Eu testemunhei, eu vi, ninguém me contou, eu vi. Mas tem muita história para contar de bastidores dessa novela. De repente eu vou gravar até um vídeo pro YouTube e depois eu compartilho aqui. Gente, eu não tô conseguindo recuperar depoimentos antigos. Acho que passou, Clarinha falou. Te trago uma trindade de gêmeas. Coloque do terceiro ao primeiro lugar no pódio. André Beltrão, Malu Galho e Ana Beatriz Nogueira. Meu Deus! Isso é muita maldade, que são três das maiores. Nossa, estão todas três juntas, não tenho como. Nossa, isso é ruindade, Clarinha. Mas assim, as três estão no mesmíssimo patamar de talento, de capacidade, de exuberância artística. Estão no mesmo patamar. Mas por uma questão pessoal minha, um gosto pessoal minha, eu coloco na ordem decrescente. Malu, Ana Beatriz e André Beltrão. Eu acho André Beltrão, eu acho as três geniais, mas eu acho que André Beltrão, ela tá num patamar assim de Meryl Streep, de Katharine Hepburn, de Fernanda Montenegro, de Natália Timber, de Nissete Bruno. Ela já está num patamar de, sei lá, assim, acima do bem e do mal, artisticamente falando. Só vai estar estranha, de Rosalinda. O Instagram está com bug, que quando a pessoa faz live, a voz fica... Mas é um problema do Instagram. Toda sexta-feira alguém reclama. Dinho Silva diz, assisti Pecado Capital, não lembro muito, mas era uma novela que eu gostei muito. Qual das duas, Dinho? A 75, a 98 ou as duas?
Já cheia de charme, não conquistou o público. A Globo deveria ter reprisado Cabocla, remake 2004. É, no início da tarde, quem são senhoras, mulheres, é, tramas românticas, diz JP. Cara, é complicado isso. Eu acho Cheia de Charme é uma novela extremamente romântica. A relação de Rosário com Inácio e também dividida pelo Fabián é super romântica. Cida é uma Cinderela, também é super romântica. Aí o caso da Penha, depois do personagem Marcos Pasquim, fica muito bacana. Tem ainda histórias de amor também de Cida, de o menino, o personagem do Humberto Carrão. Esqueci o nome dele. É super romântico. Eu acho que o Cheia de Charme é uma novela super romântica. Eu percebi outro dia que estava vendo. É, fica esquisito, gente. Eu posso, infelizmente, não puedo fazer nada. E tem muita coisa para falar ainda. Vou ter que dar uma enxugada aqui. Ó, vou dar uma passadinha. Gostei. Albi Princesa gostou mais Pecado Capital da primeira versão com Francisco Oco. Não, a primeira versão, ela é uma obra-prima, na minha humilde opinião. Ela é intocável. A Pecado Capital da Glória Perez, eu acho uma novela muito boa, muito acima da média. Mas não chega aos pés. Eu acho que mas nenhum remake vai, pra mim, na minha humilde opinião, vai chegar aos pés do que a original foi. Porque senão não seria um remake. Aí você fala, ah, mas e A Viagem e Mulheres Apaixonadas? Não sei, não vi as originais. Sei não. A Leugênia está em Mato Grosso. Que delícia. Beijo, amor. Aproveite muito. Vamos falar agora de Netflix. Tem 3 produções na Netflix. Tem 4 produções na Netflix. A Menina Faz a Cida é linda. Isabelle Drummond. Linda, linda. Flávio, maravilhosa. Não curti muito Cheia de Charme. Deveriam reprisar Sete Pecados. Nossa, é aí comigo ao contrário, amigo. Eu tenho horror de Sete Pecados. Para mim, a pior novela do Valci Carrasco. E está na minha lista de 10 piores novelas que eu já assisti na minha vida. Tenho horror. Eu tenho horror da personagem da Patrícia, da Priscila Fantin. Eu acho insuportável. Não gosto nada, nada, nada. Se passar uma novela que nem chamada, eu vou querer ver. Acho que o Valcir errou tudo nessa novela, gente. É, vamos falar agora de Netflix. Netflix tem 4 produções muito boas essa semana. A primeira delas já está disponível e eu fiquei extremamente feliz em ver que a Batalha das Pop Tarts já está disponível, porque eu estava muito ansioso para ver. Porque eu sou muito fã do Jerry Seinfeld. Jerry Seinfeld é simplesmente o protagonista e criador da série Seinfeld, que é uma das séries mais gostosas de humor da história da televisão americana. Ela está inteirinha disponível na Netflix. Eu maratonei todas as 9 temporadas de Seinfeld, que também tem a Julia Louis-Dreyfus no elenco. Eu adoro Seinfeld. E é uma pessoa que fez um sucesso gigantesco com Seinfeld e fez pouquíssimas coisas na televisão americana depois disso. E agora ele está voltando com essa produção que é criada, escrita, dirigida, produzida e estrelada por ele, por Jerry Seinfeld. Essa série narra a busca pelo doce perfeito. Como assim, Jorge? Sim. A trama ela acontece na cidade de Michigan, em 1963, quando a Kellogg's e a Post, que são eram duas multiempresas, rivais no setor de cereais, correm contra o tempo para criar um doce que vai mudar o café da manhã do americano para sempre. E a Batalha do Biscoito Pop Arts conta exatamente a história de ambição, traição, açúcar e letreiros muito malvados que tomou conta dessa época. Então, assim, é uma história real, ficcionada, extremamente divertida. Eu já assisti o primeiro episódio e eu fiquei ligadíssimo. Tenho certeza que vou maratonar e devorar tudo rápido. E tem um elenco. O Seinfeld conseguiu reunir simplesmente um dos melhores dos últimos anos de produção de comédia, que é Melissa McCarthy, Jerry Gaffigan, Hugh Grant, Amy Schumer, Christian Slater, Bill Burr, Daniel Levy, James Marsden e muitos outros artistas do humor americano estão envolvidos nesse projeto, que já está disponível na telinha da Netflix. A Batalha das Pop Tarts.
saborosíssima, saborosíssima, assim como o doce que acaba sendo desenvolvido. Outra produção da Netflix muito interessante é Super Ricos da Coreia. Então assim, você que adorava Mulheres Ricas e adora ver esses programas, tem muito no canal I, acho que no canal I principalmente, que fala, que mostra a vida na babesca dos ricos e famosos do mundo inteiro. Essa série acompanha especificamente a rotina e as bizarrices da vida dos multimilionários e bilionários que escolheram a Coreia do Sul como lar. Esse reality show é apresentado por Bambam, Mimi e Choi Sei-ho, que são figuras midiáticas muito famosas na Coreia, e mostra as reais vidas de um magnata de Singapura, de uma integrante da nobreza do Paquistão, a maior influencer da Arábia com mais de 50 milhões de seguidores e o herdeiro de uma grife italiana. Esses bilionários se apaixonaram pela Coreia e mostram como levam as suas vidas extravagantes e de extremo luxo no país. Deve ser muito divertido, gente. Então, a partir do dia 7 de maio, Super Ricos na Coreia, na telinha também da Netflix. Procurando outros depoimentos. Jorge, ficou sabendo sobre apresentações da Inter TV, afiliada à Rede Globo no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro? Na região dos Lagos, ele foi demitido por abuso sexual. Soube, menino, eu soube. Como eu não fiz nenhuma apuração sobre isso, eu nem tratei nada disso, procurei não tratar. Mas eu soube sim, babado fortíssimo. Eu assistia Seinfeld na Record dos anos 2000. Olha, João Paulo, eu adoro, gente. Seinfeld e... Ai, gente, eu adoro Seinfeld e adorava Friends. Adorava também. Jorge, vi uma reflexão sobre TV? Vi uma reflexão sobre a TV, que a TV, de uma forma geral, está passando por mudanças. Novas concorrências, não só a TV aberta. Você é um ótimo crítico, fala um pouco sobre isso, mudanças dos autores. Ih, menina, isso rende uma live separada, pode ser uma boa ideia de fazer um vídeo para o YouTube sobre isso, as mudanças, as nova TV no Brasil, né? Pode ser uma boa ideia, ô Belinha, gostei bastante, obrigado, viu? Será que a Regina Duarte aparece no documentário do Manuel Carlos? Só em cena da novela, Rosalinda, como depoimento, não. Mas Pantanal chegou aos pés do original de 90? Clarinha, eu gosto mais da versão atual. Eu achei que ela foi menos chata, porque eu não gosto da versão de 90. Mas quem é apaixonado pela versão de 90 falou que ficou chato, ficou chateado, ficou triste em ver o que foi feito no ano passado, retrasado. Gente, já tem 63 minutos de live. Deixa eu correr aqui, que daqui a pouco eu tenho que preparar a live do YouTube. Olha, comédia, produção cômica pra gente distrair um pouquinho nossa cabeça, esvaziar de tanto problema. Chegando no dia 9 de maio na telinha da Netflix, chama-se A Mãe da Noiva. O grande atrativo da Mãe da Noiva pra mim não é nem a história, né? Não é nem nada de extraordinário sobre a história, que é só mais uma comédia romântica esquecível. É a presença, simplesmente, talvez, da grande deusa do cinema nos anos 80, Brooke Shields, que foi considerada a mulher mais bonita do mundo. Brooke Shields está protagonizando esse filme, A Mãe da Noiva, que conta a história, na verdade, da filha dela, a Emma, que é a Miranda Cosgrove. Emma é filha de Lana, vivida por Brooke Shields, e ela volta de Londres e joga uma bomba no colo de sua mãe. Ela vai se casar no mês que vem, na Tailândia. Imagina, você está em casa, sentada, sua filha viajando, passando férias em Londres, na Inglaterra, chega e fala, mãe, vou casar. Ah, quando, filha? Mês que vem, na Tailândia. Essa deve ser a cara que a Lana fez. E toda a situação piora ainda na vida dessa pobre mãe quando ela vai ao resort tropical, onde acontecerá o casamento, lá na Tailândia, e descobre que o homem que roubou o coração da sua filha nesse curtíssimo espaço de tempo e que, além do coração, vai levar o corpo todo da sua filha embora, é simplesmente filho do sujeito que partiu o coração dela anos atrás. Está instaurado caos. O que era para ser um casamento
às pressas, vira um caos. Então, assim, comédia bem saborosa pra gente assistir e esvaziar a cabecinha na telinha da Netflix, A Mãe da Noiva, a partir do dia 9. Belinha fala, Jorge, fala sobre as mudanças, sobre a falta de bons autores, a influência dos streamings, a Globo concorre mais com o streaming do que com as TVs abertas. Na verdade, a principal concorrente da Globo é a principal, é a dela, né? Que é o Globoplay. No segmento que a Globo trabalha, a principal concorrente dela é o Globoplay. Então, mesmo que ela perca o Globoplay, tá tudo em casa, o dinheiro tá em casa, né? O diretor Daniel Filho é contra novelas serem todas gravadas para o streaming. É, gente, mas o que adianta ser contra ou a favor? Né? A Globo vai fazer o que quiser. Quem você acha que poderia interpretar a Odete Roitman na nova versão? Madonna. Eu queria Madonna para fazer a Odete Roitman. Mas eu acho que quem pode fazer uma Odete Roitman sensacional seria a Natália do Valle. Eu vejo Natália do Valle, consigo visualizar a Natália do Valle falando o texto de Odete Roitman. Consigo visualizar isso perfeitamente. Mas eu acho que por uma questão emotiva com o original, eu acho que Glória Pires podia fazer Odete Roitman. Seria muito gostoso ver a Glória Pires fazendo Odete Roitman, sabe? E de repente Gabriela Duarte fazer a Raquel. Eu acho que ia ser muito interessante isso, essa homenagem para as duas. Eu ia gostar demais dessa história. O Cássio Gabus Mendes, de repente, fazendo o papel do Antônio Fagundes. Eu gosto muito quando o remake homenageia e fica muito perto da novela original. Que maravilha seria Madonna interpretando Odete Roitman. Seria o auge, ela ia arrebentar com o dedo. Ia, menina. Eu ia adorar. Vamos continuar da Netflix, falando agora da última. Odete Roitman deveria ser Irene Ravache, de João Paulo. A Irene é maravilhosa, né? A Irene é maravilhosa. Mas eu acho que a Irene, ela já fez a Odete Roitman dela, né? Eu acho que a Irene já teve uma Odete Roitman na vida dela. Mas com certeza iria fazer brilhantemente. Jorge Vico, vai ser lançado um filme que fala de uma rádio no Rio de Janeiro. Não lembro o nome. Mostra a cena musical das bandas dos anos 80, 90. Fiquei com vontade de assistir. É sobre a Rádio Maldita. A Rádio Maldita FM é uma rádio criada aqui em Niterói, onde eu moro. Mais especificamente, no jornal onde eu trabalhei. A Rádio Maldita FM foi a primeira rádio do Brasil a tocar exclusivamente rock. Foi criada pelo Luiz Fernando Melo, que é um gênio da área musical. No local onde eu iniciei minha carreira no jornalismo, ficava rádio. Então, durante muitos anos, o Legião Urbana está vindo na rádio. Lá ia eu entrevistar o Legião Urbana. Então, eu tive uma vivência muito perto da rádio Fluminense FM. Eu esqueci o nome do filme. É com o Johnny Massaro. E, gente, me fugiu o nome do filme agora. Eu estou muito afim de ver esse filme, porque eu tenho certeza que vai me trazer lembranças muito bacanas. É uma rádio muito marcante, porque foi a primeira rádio a tocar o rock, foi uma rádio que teve uma ligação muito forte com o nascimento do Rock in Rio, foi a primeira rádio a ter locutoras mulheres protagonizando os seus programas, então foi uma rádio importantíssima para o cenário musical. Se essas bandas todas de rock que existem aí, boa parte do sucesso delas se deve à Maldita. Então eu estou muito, muito afim de ver esse filme. Irene Ravache fez uma grega, novela belíssima na Globo. Não, a Irene Ravache, ela é... O nome do filme é o nome da rádio? Fluminense FM? O nome do filme é Fluminense FM, é isso? Eu acho que não. Acho que tem um outro nome. Já você poderia fazer lives temáticas, de Isabela. Menino, para isso, eu precisava... Não, o filme já saiu, acho que ele já está em cartaz. Eu precisava conseguir um público fixo, um público muito fiel, um público como tem, por exemplo, o público Web TV brasileira, que se eles quiserem fazer live falando de banana, estarão lá 110 mil pessoas acompanhando banana. Eu ainda não tenho, o meu público ele vai muito mais pelo assunto que eu vou falar do que por mim. Então não sei se eu vou estar vivo o suficiente para poder ter esse público. E aí no dia que eu tivesse esse público, eu conseguiria fazer essas lives temáticas e garantir audiência. Eu queria ver um remake da novela Fascinação, diz Jéssica. Ai, gente, eu não gosto de remake, todo mundo sabe, né? Eu gosto de novela original, de trama nova. Eu não quero remake de nada. Então vamos falar agora da série Bold King. A série Bold King tá chegando também na Netflix no dia 9.
É uma série também que me despertou muito interesse, eu não vi nem teaser dela ainda, que é um suspense de humor muito ácido que acompanha um comunicador chamado Gilbert, que é o Will Forte, que possui um podcast a respeito de true crimes, ou seja, crimes verdadeiros. E para o inédito e surpreendente episódio da sua produção de podcast, ele decide investigar, por conta própria, um caso de desaparecimento numa pequena cidade na Irlanda. E ele vai acompanhado por Dolph, que é a Sir Robin Cullen, e Amy, que é a Robin Cara, fazer esse trabalho de investigação nessa cidade. É um trio muito incomum para essa cidade muito tradicional, muito conservadora. Eles já causam um estranhamento no local, eles já desestabilizam naturalmente o local, e à medida que eles tentam conversar com os moradores a respeito desse crime, eles acabam tendo muita dificuldade na convivência e no diálogo, mas eles batalham, eles são perseverantes, e nessa investigação eles conseguem descobrir uma história muito maior e muito mais estranha do que poderiam imaginar. E acabam desvendando novos personagens da cidade, que acabam fazendo com que eles tenham dificuldade de diferenciar o que é real, o que é ficção nessa história tão louca e tão acima de tudo que eles poderiam imaginar. Então, Botkin é uma série muito interessante, está chegando com tudo na telinha da Netflix no dia 9. O Odinho adoraria uma Vertica da Silva como remake. Aí eu não queria um remake. Aí teria que ser como é Dona Beja. Porque Dona Beja é uma personagem histórica. Então a HBO Max está fazendo uma outra novela a respeito de Dona Beja. Que fosse feita uma outra novela a respeito de Chica da Silva. Eu ia gostar muito. E não fazer o remake do que o menino fez, do que o Valsir Carrasco fez, até porque foi uma coisa muito específica. Era uma novela muito forte, mas muito cômica. Que ele conseguiu fazer isso com inteligência. E eu acho que a trama da Chica da Silva é uma trama muito densa. Eu acho que poderia fazer uma trama mais dramática, mostrando a Chica de verdade, como ela era, como era a vida dela naquele Tijuco. Então poderiam sim fazer uma outra novela, uma minissérie, mas não um remake, que é uma figura histórica. Você querer fazer uma novela sobre Gabriela, você pode fazer várias. Você vai pegar o livro e adaptar. Agora fazer o remake, botar outra pessoa subindo daquele telhado, não quero. Quero não. Gente, eu vou encurtar bastante aqui a live. Vou dar a última trama, a última nota agora, que já passou muito do tempo que eu pretendia, que é uma produção da Apple TV, que estreia no dia 8 de maio, que se chama Matéria Escura. E o grande interesse para mim dessa produção é a presença de Alice Braga, nossa querida sobrinha de Sônia Braga, atriz brasileira que conseguiu se estabelecer em Hollywood de uma forma muito interessante. Ela participa de séries e filmes e produções muito boas. Ela conseguiu realmente criar, desenvolver uma carreira real, contracenando com alguns dos principais astros de Hollywood. E dessa vez ela é uma das protagonistas dessa produção, que é baseada no best-seller de Blake Crouch. Matéria Escura acompanha a história do Jason Dessen, que é o Joel Edgerton, um homem comum que aparenta ter uma vida perfeita em Chicago, com sua esposa Daniela, a maravilhosa Jennifer Connelly, e seu filho Charles, que é o Oakes Fegley. Além de um emprego bem-sucedido como especialista em astrofísica, ele tem um estudo específico em matéria escura, um dos principais mistérios da física moderna. E um dia, o pobre homem está voltando para casa, tranquilamente, depois de sair do trabalho, e ele simplesmente é sequestrado por ele mesmo, uma versão alternativa dele, e é jogado numa realidade paralela, num multiverso, que ele não conhece nada do que está acontecendo lá, tudo é diferente. E ele, inclusive, está preso a uma nova mulher. Dessa vez ele é casado com Amanda, que é interpretada por Alice Braga, que tenta levar ele para esse novo mundo, mas ele resiste, porque a memória dele é toda da realidade anterior, e ele quer fazer de tudo para retomar a sua família. Só que aí ele vai ter que passar por vários outros mundos além desse, experimentando outros cenários alucinantes de situações que ele poderia ter vivido ou não. A jornada é angustiante,
Ele luta contra o tempo, contra a sua própria mente, para salvar sua esposa e seu filho de um inimigo que, na verdade, é ele mesmo. Ele mesmo de uma outra realidade alternativa, que é acabar com a vida daquele primeiro. Parece confuso? Parece sim. Mas os roteiristas conseguem desenvolver isso com muita sabedoria. Então, Matéria Escura chegando na Apple TV no dia 8 de maio e já é, certamente, uma das minhas séries mais aguardadas desse 2024. Deixa eu terminar de ler o que vocês estão falando para a gente entrar no curtir e não curtir. Você assistiu o Plantão Médico, Jorge? Eu adorava. Adorava, George Clooney maravilhoso, Anthony Edwards também. Adorava, mas eu assistia na Globo, assistia Plantão Médico na Globo. Não assistia IAR depois no canal Warner, não. Valci Carrasco usava um pseudônimo na Chica da Silva. É Angel, Adamo Angel. Porque ele era contratado do SBT, ele fazia novela do SBT e foi chamado para fazer essa, ele fez as duas novelas e precisou de um pseudônimo. Bela, eu já pensei várias vezes, já comecei alguns, mas nunca tive disciplina para dar continuidade. Bela, talvez quando eu tiver meus 90 anos eu escreva um definitivo. Tinha vontade de fazer um de memórias. Jorge, fala sobre as notícias do site Mais Novelas depois da live, vou ver. Entendi, entendi. Mas hoje é dia de A Grande Conquista 2. Plantão Médico, uma das minhas séries preferidas, diz a Albi Princesa. Eu também, Ana Paula, é uma das que eu mais gostava. Gente, então vamos entrar agora no Curtir, não curtir? Porque eu preciso comer, que eu tô morto de fome. Da semana com a minha cara sendo esfregada no muro com chapisco. Porque eu falei, não sei se exatamente numa live, mas eu já falei em várias situações que eu achava que o programa Que História É Isso? Que História É Essa? Porchá não teria uma vida muito longa, seria difícil para ele conseguir trazer sempre pessoas novas para trazer histórias realmente interessantes. Na temporada passada, eu achei que grande parte das histórias foram muito chatas. A história que eu realmente me diverti e gostei foi a história da Heloísa Périssé trocando o nome do médico dela pelo que tinha, era um homônimo do cineasta, e aí ela acabou falando de um problema de saúde dela para o cineasta em vez do médico. E foi a história, realmente a única história que eu gostei da temporada passada inteira. E eu pensei, esse programa está morto. Aí não vai ter mais o que fazer. Vai, já está repetindo, pessoal. Ingrid Guimarães já foi duas vezes. E, na verdade, Que História É Essa? Porchat retornou na sua nova temporada, muito fresco, muito suave, com uma cara de programa novo. Eles deram muita sorte em contactar os novos contadores de causos. O Murilo Benício, especialmente. Gente, o que foi Murilo Benício contando que comprou um apartamento mal assombrado de Adriana Esteves? Gente, eu acho que essa é uma das melhores histórias de todos os tempos do programa. Então eu acho que sim, Fábio Porchat retornou rejuvenescido, com mais vigor do que ele, pra mim, tinha perdido um pouco na temporada anterior. As histórias estão divertidas, a interação com o público está muito gostosa. Então assim, estou adorando, estou curtindo muito essa nova temporada do Que História É Essa, Porchat. E gosto muito quando eu sou contrariado, gosto muito quando eu sou desmentido, gosto muito quando alguém prova para mim que eu estava errada. E nesse caso, é verdade, eu estava errado. Que História É Essa? Porchat está cheio de vida, cheio de vitalidade, e pelo menos essa temporada está muito saborosa. Então é isso, ó, curtindo demais a nova fase do Que História É Essa? Porchat. But, já ou não curti, eu vou ter que fazer uma avaliação de um programa que eu comento todo santo dia. Aí você vai dizer, Jorge, se você não gosta da Grande Conquista, por que você cobre? Porque eu acho que a estrutura da Grande Conquista, no caso a gente está na Grande Conquista 2, ela tinha tudo para ser sensacional. Eu acho que é uma ideia muito boa reunir 100 pessoas, 80 pessoas numa vila durante duas semanas, um pouco mais de duas semanas, e fazer essas pessoas suportarem as piores provações possíveis. É o que o Survivor
faz com muita eficiência, sei lá, 18 anos, 20 anos, 30 anos nos Estados Unidos. O que o No Limite chegou a fazer também em algumas temporadas na Globo, que é levar a pessoa realmente ao seu limite. No caso da Grande Conquista, seria levar aquele grupo específico ao limite da energia física, da energia emocional, da energia mental, limite do que da fome, do frio, do desconforto. Eu acho uma ideia muito boa, só que eu acho que é muito mal realizada. É o que mais me entristece nesse programa, é ver uma boa ideia sendo desperdiçada. E aí ela é desperdiçada, eu digo por quê? Por falta de recurso. Eu sinto que a Record não tem o recurso que esse programa precisa, que seria todas as 100 pessoas microfonadas, todas. E aí um controle de som, porque aí teria que dosar, teria que ter, sei lá, gigantesca para controlar. Como é um programa que se passa em 3 casas diferentes, ter muito mais câmeras do que meras 4 câmeras. 4 câmeras num programa desse tamanho. As tretas são muito mal aproveitadas. É um programa que é um reality show. É um programa que se traduz enquanto reality show. E é um programa basicamente gravado. Dessa semana mesmo aconteceu uma treta, uma discussão na segunda-feira de manhã. E essa discussão foi exibida na quarta-feira à noite. Como pode um reality show, que aí todo mundo já falou da treta, já abusou da treta, já repercutiu a treta, o programa dá de forma tão antiga? A Fazenda passa por isso também. O jogo da Discord da Fazenda é gravado no domingo à noite e é só exibido na segunda à noite, mais de 24 horas depois. Eu também não consigo entender por que dá esse tratamento de programa gravado para um reality show que tinha que ser 100% ao vivo. E a Grande Conquista, isso é mais agravado. Por quê? Como tem muita treta acontecendo, a edição do programa também é muito mal feita. A treta é jogada no ar, não mostra exatamente como ela começou, não discorre o desenvolvimento dela de forma apropriada e muitas vezes não diz nem como ela acabou. Como tem muita gente, a gente não consegue saber quem são aquelas pessoas porque tem anônimos e subcelebridades, não tem uma legenda, raramente aparece, teria que ter milhões de legendas mostrando esse é fulano, esse é beltrano, essa é ciclana. E mais que isso, a Raquel Sherazade explicar minuciosamente como aquela treta aconteceu, como ela se desenvolveu, como acabou. Porque a gente fica vendo só um bate-boca, uma gritaria e muitas vezes não consegue nem acompanhar o que aconteceu. Raquel Sherazade, da apresentação do programa, ela é uma profissional excelente, brilhante, não tenho que dizer nada de Raquel Sherazade, mas eu acho que ela está, assim, ainda muito travada. A retirada do microfone de mão foi importantíssimo, porque isso deu uma suavizada para ela, ela consegue se movimentar, você vê que ela está mais à vontade, mas ela ainda está travada, ela ainda está muito tati-bitati. A impressão que eu tenho é que ela está muito lendo o que está sendo colocado no teleprompter, e eu acho que ela tinha que estar mais solta. E também o bordão dela, ai gente linda, me irrita profundamente. Ela tinha que rodar todo o programa, tinha que achar uma nova bordão para ela. E pior, assim como com Galisteu e suas perguntas ardidas na Fazenda, as perguntas, as interações da Raquel Sherazade com os participantes é ruim de doer. Ela faz uma pergunta bosta, houve uma resposta mais bosta ainda, ainda agradece pela resposta. Então, assim, é uma pena. Então, o fato de eu não curtir a Grande Conquista não é nem o programa em si. É ele ser muito aquém do que ele poderia. Ele estar muito distante do que eu gostaria de ver e eu sei que a gente poderia ver, se a Record investisse mais nele. Mas é isso, gente. Vamos ficar por aqui. Deixa eu ver se tem mais algum comentário. Minha tela quase escura. Aristizabal, Lúcia Aristizabal diz: menos mal que no soy solo yo que no entendo. Não, amiga, eu não entendo la grandíssima parte do que acontece na tela da televisão. E eu estou falando italiano agora, nem sei porquê, deve ser por causa do replay. Menina, não, também não entendo boa parte. E o pior é que eu tenho que comentar o programa depois. Muitas vezes eu fico assim, aí eu boto uma interrogação, eu falo, olha, e aí aquele discutiu com a outra, que eu não sei quem. Fica uma coisa muito frouxa, infelizmente. Mas é isso, gente. Olha, deixa eu comer, dar comida para meus filhos. Daqui a pouco a gente se encontra com esta mesma camisa em outro bate-local falando de A Grande Conquista e também de uns babadinhos que aconteceram hoje.
Lucas tá namorando, Lucas puta. Uma cantora. Tá. Tirando a barriga da miséria. Vou falar mais tarde lá, viu? Obrigado pela companhia de vocês, quem acompanhou por aqui. Peço que vocês ajudem no compartilhamento da live. Depois que eu salvo a live, ajuda no compartilhamento, no engajamento, comentando, curtindo, compartilhando. Indo também no meu site www.maisnovela.com.br para ajudar lá a entrar dinheirinho com o tiozinho aqui. Viu? Beijo no coração de todo mundo. Quem não foi me acompanhar no YouTube, bom fim de semana, bom sabadão, bom domingão, bom show da Madonna, em loco ou em casa. E quem foi me acompanhar lá no YouTube de noite, até daqui a pouco, meu povo. Clarinha Mancini, a gente se vê lá. Clarinha Mancini e seu delicioso petisco. Clarinha Mancini inventou um petisco, que é pé de moleque com ketchup e azeite.